Bom, e os furtos em Governador Valadares não se restringem aos estabelecimentos comerciais. O número de hidrômetros subtraídos já supera a soma do ano passado. Esse crime causa prejuízo para comerciantes e moradores. No caminho, o rastro deixado pelo vandalismo ocorrido durante a madrugada. O hidrômetro foi arrancado e a água potável vazou até a chegada de um técnico para resolver o problema. A substituição do aparelho foi rápida, mas a dúvida de quem furtou o medidor paira no ar. A minha irmã ouviu um barulho, né, um estrondo aqui fora. Ela, Jorge, não saiu aqui fora para não ver quem era. Só que depois que. Ficou calmo, ela saiu, só que quando ela chegou aqui a água já estava jorrando para todo é lado e me chamou. E aí a gente deu falta do hidrônomo, que já tinha, né? O cara já tinha levado, o ladrão já tinha levado. Aí foi, isso era mais ou menos em torno de uma, uma e quarenta, quase duas horas da manhã. O que nós fizemos foi botar um cano para jogar água para fora, porque estava vazando tudo lá dentro do quintal. E agora de manhã nós chamamos o pessoal do SAI. Nos últimos dias, os furtos na área central da cidade intensificaram drasticamente. Um deles foi registrado pela Câmara de Circuito de Segurança de uma contabilidade. Pela manhã, os funcionários tiveram a ingrata surpresa de que o medidor de água havia sido furtado. O homem agiu sozinho e foi rápido. Em menos de 30 segundos, ele causou um prejuízo à autarquia. E deixou o estabelecimento sem água. O aumento de furto de hidrômetros preocupa o SAI, Serviço Autônomo de Água e Esgoto. É que este ano já foram registrados 1.343 casos de furtos para 1.003 no ano passado, uma média de 34%. Considerando que o ano ainda não acabou, esse número. Pode ser ainda superior, causando mais prejuízos à autarquia. Infelizmente, esses furtos né, têm causado grandes danos para o SAA e para a sociedade, né? Que fica o usuário que tem o hidrômetro roubado, além dele ficar sem água na sua residência, há um grande desperdício de água tratada até que o SAI seja acionado para estar sanando esse problema. O cálculo do prejuízo atinge a casa do meio milhão de reais. A prática impacta o orçamento da autarquia. Infelizmente, a gente não, não consegue né, ter o retorno desse equipamento. E hoje, no ano de 2022, já são mais de 500 mil reais de prejuízo para os cofres do SAE. Somente com essa. Reposição desses hidrômetros furtados. O corpo do hidrômetro tem a numeração que o torna intransferível. Não é possível que o equipamento seja utilizado em outra residência, porque o equipamento ele tem uma numeração específica e essa numeração ela é ligada a cada imóvel, a cada usuário. Então, e até mesmo porque ele tem também uma medição né, do consumo real de água daquele imóvel. Então não há como usar em outro, em outro local, em outro endereço. Fica a pergunta: o que é feito com a peça depois de arrancada? E quem é o receptador desse material? Se tem alguém roubando, é porque tem alguém comprando. E eles tratarem de. E aonde é que está? Né? Não sei a quem isso responde. E lá para descobrir aonde é que esses hidrônios estão, indo, porque só aqui já deram notícia de cinco. Depois da casa arrombada, cadeado na porta, medidas para dificultar o furto do medidor serão providenciadas, segundo o aposentado. Vou ter que fazer uma grade porque eles levaram a tampinha, levaram a tampa e o rapaz já filmou. Vou ter que fazer uma grade, gastar dinheiro para reforçar e dar a eles mais dificuldade para não roubar o hidrônio. Fica como sugestão para que se evite o caos de todos os dias conviver com a água jorrando. A gente pede que os, os, os cidadãos que identificarem esse tipo de acontecimento possam ligar para o 190 informando ou até mesmo para o nosso 115 informando também para que nós possamos acionar a Polícia Militar para tomar as devidas medidas.